Vamos, gente, começar. Vamos. Ih, ó. Hoje. Ih, não. Eu quero. Ô, Santa! O que tu tá fazendo aqui? Ué, como é que você sabe que a gente. Mamãe sai aí de baixo. Tá mamãe, aqui. Vem cá. A minha mãe bate tudo pra mim, sabia? Ela contou pra mim que tinha esse negócio da fofoca. E eu falei, fofocar. Ah, Célia, que bom. Então vou aproveitar que é você que tá aqui então hoje, ó. E conta uma fofoca boa daquela. Isso, abre seu baú pra gente, Célia. Vai, tá, vai lá. Vamos, não, calma aí. Vamos, não tem negócio de vinheta que a mamãe... Tem vinheta, não tem? Tem não vinheta. Tem. Então vamos fazer. Calma, se tem, Célia. Vamos fazer mesmo. Já chegou mandando, né, o nosso negócio, mas tudo bem. O que é, mamãe? Ah, não é assim que se safar, né? É pirulho. Piru. Ah, eu prefiro. Olha, eu tive um namorado que, nossa, tinha um piruzinho lindo. Antes. Tá bom, agora vamos lá. Vai. Tá. Abre o seu baú pra gente. Vai vamos lá, abrir, Sérgio. Vai! Não, pega aqui, agora, vai! Não! Vai aqui! Ô, Célia, Célia, não é desse baú que a gente tá falando, não, pelo amor de Deus. Não, mas Deus me livre, um baú empoeirado desse, gente. E é ruim de ser empoeirado, que hoje de manhã eu tava com. Tinha 6 meses que negócio de pandemia, eu parei de fazer tudo, até depilação. Aí eu fiquei. Tá muito. Cabeçuda, sabe? Tava na calcinha, já ficava um volume. Aí eu tirei tá bom, tudo. Pouca tá. Gente nos detalhes, né, Célia? Vamos lá, fofoca, vai. Fofoca. Teve uma menina que uma vez chegou. Era década de 70. Ela chegou no hospital e ela tava com a garganta, se queixando de garganta. Ai. E aí o médico falou: passou xarope, nada. Adiantava. Ah, Cadota, mas eu vou te falar. Hoje também eu acordei com esse incômodo, sabe assim? Um negocinho arranhando aqui na minha garganta, sabe? Eu não sei o que que é, mas é gostosinho, tem gostinho de morango. Não, tá bom, Marisa, mas tá. A menina tava resfriada? Essa daí do... Não, isso é nada, não. A gente tentou fazer... Aí o doutor Agildo pegou e botou um trabucão da lanterna, aquelas lanternas de médico, que eu já fiz até de consolo. E aí ele foi e botou na garganta... Era caroço de mamão. Não, porque uma vez, gente, eu tava com o intestino tão preso, comi tanto mamão, que prendeu um caroço aqui, ficou 3 dias. E eu falava, que é? Quando eu fui lá, tive que enfiar o dedão na goela abaixo pra tirar o caroço, acredita? Que delícia, hein? Nossa, adoro enfiar o dedão na goela. Aí o doutor Agildo, a fofoca, só um instante, mamãe. Chegou e deu uma tapa nela, ela é assim, né? Quando ela... Que isso? Que isso que saiu dentro de você, ô Marizinha? Meu Deus! Que isso? Nossa, cheguei a arrepiar! Foi exatamente isso que aconteceu com a menina dele. Uma porrada assim, veio um tufo de chumaço, assim, de pelo. Isso é cabelo? É cabelo. Isso é cabelo? Cabelo da onde, Marizinha? Cabelo de quem, Marizinha? Não, gente, pelo amor de Deus, calma aí. Isso aí, com certeza, isso daí é pelo do espanador novo. Menina, esse espanador novo que compraram pro hospital solta pelo de lixo. Tiver. Isso aí não tá com a menor cara de espanador, não. Marizinha! Pelo amor de Deus, Cozinha, eu tô te falando. Porra, é papo reto, é papo fino. Não tô, eu queria até ter culpa no cartório, mas eu não tenho, eu tô na seca, eu tô falando sério. Nossa, ô Marisa, desculpa aqui. Hoje de manhã eu falei que tá... Depilei. E aí eu... Como é que é a tua escova de dente, hein? A minha? É aquela verde com... É, uma verdinha que tem um bichinho. Com uma bolinha rosa lá na... Uma bolinha? Verdinho com bichinho, uma bolinha rosa na... Ué, Célia, mas por que tá perguntando isso? Não, porque depois que eu depilei, eu gosto de barbeiro, frequento barbeiro. E aí ele, o barbeiro sempre que me depila, ele passa a escova, né? Pra tirar o excesso. Não, só depilo no barbeiro. Nossa, e não. Aí ele, eu peguei a escovinha e fui... Não. Fui passando. Eu não tô bem, não. Não, não vomita, não, que isso é material precioso. Eu não tô boa, não, gente. Não, calma. Mas eu... Deixa eu te aqui, Célia. Meu Deus do céu. Pega um balde, Marisa, pega um balde. Marisa, ô, tá Célia, tu só me explica um negócio aqui. Tu pegou a minha escova e passou na tua... Na Luciana. Aí. Aqui, aqui, ó. Vomita aqui, vai. Segura a cabeça dela. Segura a cabeça dela pra não coisar. Marizinha, calma. Pensa em outra coisa. Calma, Marizinha. Mas tava limpinha. Não pensa no Marizinha, pelo. Marizinha, um sabonete de glicerina. Ô, Célia, que coisa nojenta. Nojento nada. Eu tava com creminho de morango com champanhe. Ô, Marisa, vem cá, tá... Nossa, ela não entende que isso daqui, tanta gente já brigou pra botar...